E o governo propôs uma nova meta fiscal para este ano. A proposta vai ser encaminhada ao Congresso Nacional. Ao vivo do Ministério da Fazenda, a gente conversa agora com o repórter Ricardo Carandina. Boa noite, Carandina. Olá, Renata. Muito boa noite a você e a todos. Essa economia que o governo faz para pagar os juros da dívida pública, chamada meta fiscal, pode ficar menor. A previsão inicial era de economizar 24 bilhões de reais. A proposta do Ministério da Fazenda é reduzir esta economia para 2 bilhões e 800 milhões de reais. A diferença, 21 bilhões e 200 milhões de reais, pode ser utilizada para compensar o bloqueio de recursos no orçamento da União, o chamado contingenciamento. De acordo com o ministro da Fazenda, Nelson Barbosa, essa medida é necessária para manter os serviços públicos e para ajudar na estabilização da economia, com estímulo à atividade industrial e à geração de empregos e sem criar novos impostos. O que a gente está pedindo aqui é uma autorização à população brasileira, uma autorização aos representantes eleitos da população brasileira para que o governo federal possa agir, possa absorver a sua queda de receita sem ter que aumentar demasiadamente os impostos e que o governo possa direcionar mais recursos para investimentos e para programas prioritários que vão ajudar e acelerar a recuperação da economia brasileira. Isso vai ser bom para todo mundo, porque vai estabilizar o nível de renda, vai estabilizar o nível de emprego e vai fazer com que a gente saia da situação que a gente está mais rapidamente. Bem, o ministro também explicou que a medida é necessária porque caiu a arrecadação, que são os recursos que o governo recebe de impostos, por exemplo, e aplica em serviços como saúde e educação. Nelson Barbosa disse que a queda na arrecadação é um reflexo da baixa na atividade econômica. Mas ele também disse, Renata, que já é possível ver sinais de recuperação da economia, como melhora no saldo comercial e desaceleração da inflação. Renata. Obrigada pelas informações, Carandina, ao vivo, direto do Ministério da Fazenda. Boa noite.